Senhor Jesus, crianças, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui para o nosso 8º dia do nosso devocional de Natal. E antes de começar, quero convidar você a fechar os seus olhinhos e repetir comigo esta oração. Papai do céu, muito obrigado, porque o Senhor tem cuidado de nós. Jesus, me ajude a prestar atenção na tua palavra, guardar no meu coração e praticar. Me ajude a confiar em ti todos os dias da minha vida, porque eu sei que ao seu lado eu estou seguro. Em nome de Jesus, amém. Amém, crianças, que o Senhor continue cuidando de cada um de vocês. E hoje eu estou muito feliz porque estamos juntos para falar do nosso Deus. E hoje, no capítulo 8 do livro de Mateus, nós vamos aprender sobre Jesus acalma a tempestade. Sim, olha aqui, em Mateus, no capítulo 27, diz assim, olha. Os homens ficaram perplexos e perguntaram: quem é este que até os ventos e o mar lhe obedecem? Amém, crianças? Sim, sabe por quê? Jesus estava com os seus discípulos em um barquinho lá no meio do mar. Sim, era um dia como outro normal. Eles estavam navegando. E Jesus, ele estava cansado, porque como homem, Jesus sentiu sim canseira. E Jesus disse assim, eu vou descansar um pouco. Quando chegar lá do outro lado, vocês me acordem. Então Jesus deitou ali, naquele barquinho, e os discípulos continuou ali navegando, conversando. Mas sabe o que aconteceu, crianças? Enquanto Jesus dormia, os discípulos perceberam algo diferente. Eles perceberam que o céu começou a ficar escuro, o vento começou a soprar o barquinho mais forte. E sabe quando eles perceberam? A chuva começou a cair e quando eles olham, uma grande tempestade tinha se formado no céu. O barquinho balançava para lá, balançava para cá. Os discípulos estavam ficando com medo e a chuva caía e o barquinho balançava e os discípulos ficaram com muito medo e eles disseram assim: vamos chamar Jesus, vamos acordar o mestre. Será que ele não se importa que nós estamos perecendo? E quando eles foram lá acordar Jesus, Jesus olhou para eles e disse assim, por que vocês estão com medo? Eu estou aqui com vocês, nada vai acontecer com vocês. Então, crianças, Jesus olhou para o céu e disse assim, vento, aquieta-te. E o vento se aquietou. Jesus olhou para as águas do mar que estavam agitadas, levando o barquinho para lá e para cá. Disse, mar, aquieta-te. E no mesmo instante, o mar se acalmou. E ali, Jesus disse que a Bíblia diz que eles seguiram em grande bonança. E sabe o que os discípulos olharam um para o outro e disse, mas quem é este que até o vento e o mar ouve a sua voz e obedece? Sabe quem é este, criança? É Jesus, o nosso Salvador. Jesus, ele veio aqui a este mundo para cuidar da minha vida, para cuidar da sua vida, assim como ele acalmou o vento e o mar e fez com que os discípulos chegassem em segurança ali do outro lado. Assim o Senhor Jesus cuida da minha e da sua vida também. O que está te preocupando? O que está no seu coraçãozinho, mesmo tão pequeno? Eu sei que vocês querem alguma coisa. Eu sei que vocês passam por momentos difíceis. Peça para o Senhor. O barquinho pode parecer que está balançando mais rápido e vai querer afundar. Mas diga para o Senhor Jesus,
Jesus, o Senhor está dentro do meu barquinho, o Senhor está dentro da minha vida. Acalma o meu coração, acalma os ventos, acalma as dificuldades, acalma a tristeza que está dentro de mim, porque eu sei que eu vou alcançar, eu vou chegar do outro lado feliz e seguro, porque o Senhor está comigo. Sabe, crianças, a nossa confiança nós precisamos depositar em Jesus, que é o nosso único e suficiente Salvador. Nenhum super-herói existe e nenhum super-herói tem forças. Esses super-heróis que vocês veem na televisão, se você desligar o botão da televisão, eles vão desaparecer. Se você chamar por eles, eles não vão vir. Mas se você chamar, Jesus, filho de Davi, tem misericórdia de mim, venha ao meu encontro. O Senhor Jesus, ele vai e alcança a sua vida e alcança o seu coração. Então eu quero dizer para você que Jesus, ele acalma todo tipo de tempestade e todo o poder está em suas mãos. E nesse dia, eu e você podemos ser gratos. Sabe por quê? Com Jesus estou seguro. Você pode dizer isso? Você pode dizer assim: com Jesus eu estou seguro. Amém? Jesus, ele veio aqui a este mundo para morrer ali na cruz do Calvário por mim e por você. Jesus morreu, mas ao terceiro dia Jesus ressuscitou e hoje está lá no céu olhando para todos nós, e o poder está sobre as suas mãos. O mundo em que nós estamos vivendo está em suas mãos. Você está firmado nas mãos do nosso Deus e Ele quer cuidar da sua vida. Então peça para Ele. Jesus, ele quer ouvir a minha voz. Jesus, ele quer ouvir a sua voz. Fale para Jesus o que está dentro do seu coraçãozinho, porque ele quer cuidar de você. Ele quer passar por todos os momentos da sua vida, momentos bons e momentos ruins. Jesus, ele quer passar junto com você, porque nos momentos bons nós vamos agradecer a ele e nos momentos ruins nós vamos pedir a sua ajuda e ele vai cuidar e nós também vamos conseguir agradecer a ele, porque nós vamos ser vencedores. Amém? Então que o Senhor continue abençoando você, que o Senhor continue abençoando a sua casa, a sua família, que você possa encontrar paz e segurança no porto seguro, que é o nosso Senhor Jesus, e você possa dizer: com Jesus eu estou seguro. Amém, crianças? Que o Senhor continue abençoando você a cada dia mais. E eu espero você amanhã para mais um devocional de Natal.